baixa. Saída de faixa.
faixa. Cuidado com o veículo à frente. Cuidado com o veículo à frente. Saída de faixa. Cuidado com o veículo à frente. Saída de faixa. Saída de faixa. Saída de faixa. E a macro aqui era muito cheio de moral. Eu sei que no começo disso não entrava só se tivesse o passaporte. Podia ser pop, podia ser. Passaporte, é outro país. Aí um cara chegou, foi numa SW4 das antigas. Não entrou, porque não tinha o tal do passaporte. Quem viu foi eu. Tava aqui no dia. Aí depois começaram a não exigir, só na hora de pagar. Aí depois virou um supermercado. Ah, não podia entrar? Pra entrar tinha que ter. Não era o tempo do Marco. No tempo que o Marco era Marco. Aí depois ele só estava exigindo passaporte só pra pagar. Então tu podia ter dinheiro, mas se não tivesse passaporte não podia pagar. Aí depois começou a ser um supermercado normal. Apresentando ou não o passaporte, tu comprava do jeito que tu quisesse. Só que aí já era. Matheus estava aí. Aí o Matheus abriu o atacadão, o Nick, né? E aí acabou com ele. A grande frescura. Perfeito. As capas. O pessoal tudo só queria ser. Até os funcionários só queria ser.